médico chega e o vê olhando para cá. Ele não vê o médico e a enfermeira chegarem. Eu estou criando relaxamento nele. Me dê isso. Você traz isso aqui e o nariz irá cheirar o produto com a mente relaxada. Isso é importante. Então ele irá associar o cheiro com o relaxamento.